Amizade. Hoje é dia de papo reto aqui no Poucas Ideias, porque quem tá comigo é uma mulher de personalidade, Bruna Grifal. Bru, aqui a gente vai fazer umas perguntinhas uma pra outra. E aqui, assim, quem não quiser responder, vai dar uma provadinha aqui nessas delicinhas. Ai, tá pronta? Deus. Tô pronta. Quer começar? Ah, vou começar. Ai, nível fácil, né? Qual foi o cachê mais michuruca que você já recebeu antes da fama? Uma garrafa de vodka. Impossível. Você foi na parceria, na amizade? Não, eu queria cantar, ué. Me falaram, a gente não tem dinheiro. Eu quero cantar. Ele falou, a gente vai tirar uma garrafa de vodka. Eu falei, tá ótimo. Será nada. Cantar e beber? Pô, vambora, meu amigo! Ah, ele mandou o transporte também. Isso é importante. Importantíssimo. Importantíssimo. Se você pudesse trocar de vida com uma celebridade brasileira, com quem você trocaria? Tem que ser a vida inteira? Pode ser, tipo, um dia. Eu vou trocar um dia. Eu acho que eu vou trocar um dia com a Marjorie Chiano. Uai. Ah, é porque eu gosto muito dela, acho ela muito boa atriz. Eu ia fazer várias cenas, arrasar, fazer várias cenas maravilhosas. E aí depois eu ia cantar maravilhosamente bem. Eu ia fazer os dois. Eu ia fazer que nem ela, um dia. Eu amo as músicas dela, é maravilhosa. Ela é maravilhosa. Tô falando tanto dela que ela já deve estar tipo, menina, para de falar de mim, pelo amor de Deus. Se você pudesse ouvir uma música pelo resto da sua vida, qual escolheria? Essa é difícil. Young and Beautiful. Essa música, ela é minha favorita já tem muito tempo. Muitos anos. Muitos anos que ela é minha favorita. Né? Assistam eu que eu cantei no programa de hoje. Assistam. Bruna, já furou alguma fila por ser famosa? Não, eu acho que não. Por ser famosa, não. Eu furava fila no colégio. A galera do ensino médio sempre furou minha fila. Aí era um negócio da hierarquia. Quando você entra no ensino médio, você já tem o direito de fazer. Ah, também nunca fui muito furar fila, não. Assim, uma vez ou outra. Uma vez ou outra. Uma vez ou outra todo dia? Tô brincando. Ah, tipo assim, agora em pouco. Tava... Agora em pouco eu acabei de furar uma fila, gente. Uma loucura. Furo fila como ninguém. Foi? Duas de cada? Verdade, verdade. Vamos ver então o que a gente perdeu. O que a gente perdeu? Vamos ver o que a gente perdeu. Curiosa. Boi, será? Ah, ousada. Tranquilo isso aqui, gente. Depois da tequila. Amiga, até sem tequila eu tomo isso aqui. Eu adoro. Nível médio desbloqueado. Bruna. Eu adoro essa daqui. Essa daqui é um clássico do programa. Eu posso ver as últimas buscas que você fez no Google? Cara, pior que não. Pior que não. Pior que não mesmo. Aí eu tenho que comer o negócio? Não quer nem olhar lá, se dá. Não, eu já sei o que que é. O que é? Vamos ver agora, eu também sei. Muito, muito medo. O que é isso? O que é isso? Ai, suco de manga com ketchup. Nossa. Coloca em ordem de prioridade. Comer, dormir, transar e cantar. Prioridades, né, gente? Comer. Porque se eu não comer, eu não durmo. Não durmo. Se eu não comer, eu não vivo. Comer. Andar. Não sei se eu gosto mais de cantar ou de dormir. Ah, me faz mais feliz cantar. É. Tipo, dormir, eu posso dormir pouco. Comer. Comer, essencial. Transar. Cantar. E dormir. Pronto, tá bom. Fechou. É ótimo. Isso. Foi. É, Bruna, que menina do Big Brother 23 você ficaria? Menina? Menina. Larry Game. Ela é o amorzinho da minha vida. Qual foi a coisa mais cara que você já comprou tirando o carro e casa? Ah, acho que é uma bolsa. É, bolsa. Uma bolsa. Nível difícil. Desbloquear. Ai, seu maior ranço atualmente, Pouca. Me conta. Pulou essa peça aqui na outra. Eu acho que você vai comer o negocinho. Mas isso todo mundo sabe. Quem é casado, entende o que eu vou falar aqui. Meu Deus. Entendeu? Só quando ela se casa, ela mora junto, elas se estressam. Mas existe amor, o amor está ali. A gente tem muito amor, mas a gente se estressa. Meu marido é meu ranço, eu sou o ranço dele. Ai, mas aí você amiga, desviou, é, ela não, desviou não, da perna. Não, a gente se estressa, a gente se irrita. Eu imagino, conheço as peças. A gente trabalha junto e às vezes a gente quer... Mas a gente se ama, eu te amo, amor. Você é o amor da minha vida. Eu te amo do tamanho da dificuldade que é amar você. Bruna, quanto tempo você demorou pra fazer aquilo desde que você saiu do BBB? Eu não sei. Acho que demorou umas semanas. Mas, pai, desculpa. Não, demorou umas 2 semanas. Aguentou muito. Aguentei muito. Não, e todo mundo que eu encontrava do programa, eu falava assim, ei, já transou? Todo mundo, todos meus amigos. Eu falava, você já transou? De boa? Eu fiquei de boa. Nem pensava, né, em fazer as coisas, pensava? Não, lá dentro não. Não lembra, nem lembrava. Por exemplo, de fazer um DJ, tu não lembra? Não, isso não. Então, eu não tinha... Não dava. Não, não dá. Condições. Eu não... Não, lá dentro não tem como fazer nada.
nisso. Quer dizer, pelo menos pra mim, tem gente que faz. Eu realmente não... É. Você faria uma tatu íntima, tipo a da Anitta? No cu? Não, no ânus eu não faria, não. Faria íntima. Aqui perto da... Nessa região aqui da... Da Chimbinha. Da Laricinha. Da Laricinha. Chimbinha. Da Chimbinha. Eu adoro falar Chimbinha. Acho que valoriza demais. Esse é o nome da sua? É Chimbinha. Agora, virou. Virou, você é... Eu gosto. Agora. Gente, por que eu tô falando isso? Exato! Mas bom. A gente gosta disso, tá vendo? Bruna Grifal fala que o nome... Bora. Ah, essa aqui é boa. Ah. Do Google você não foi, mas eu posso ouvir o último áudio que você recebeu no WhatsApp. Eu posso ouvir antes? Pode. Nossa, o Gabriel Santana tá gravando um áudio. Ansiosa. Não. Ai, mosca, entrega um conteúdo bom pra gente. Ah, é fofo, vou botar. Oh. Será que o Gabriel vai ficar puto comigo? Não é nada. Vamos lá, vou botar. Gabi, te amo. Bru, meu amor. Fiquei triste que eu não consegui assistir nada seu. Ele não assistiu. Eu tava conversando com a Duda, ela tinha dito que você ia ficar até as 8h30 no programa e acabou não acontecendo. Eu fiquei chateado, queria te assistir. Vou tentar depois assistir online quando eu sair em algum lugar. Mas a Dudinha me contou que você arrasou, que você mandou muito bem. Então eu tô muito feliz, muito orgulhoso de você, tá? Te amo muito. Quando eu der, me responde aqui. Lindo! Ai, te amo, Gabriel! Que fofinho! Não, ele é... Cara, ele é... Eu amo. Que lindo, gente. Que fofinho. Ele é muito gente boa. Ele é demais, cara. Ele é... Nossa, eu amo demais. Então é isso. É isso, amiga. Agora a gente vai ver o que a gente perdeu. Vem com a gente, vem com a gente. Ah, que delícia, graças a Deus. Picles com caramelo. Olha que delícia. Quer provar? Picles. Não? Eu provaria um picles. Mas cadê o caramelo? Ué, ele tá todo caramelado. Tá todo caramelizado. Caramelado. Caralhado. Tô brincando. Ai! Muito ruim. Então é isso, né? Então é isso, galera. O desafio com a gata, valeu. Muito bom ter você aqui, Bruna. Obrigada, amiga. Eu amo você. Eu também. Eu sou muito sua fã. Eu também sou sua. Eu já era fã como atriz, agora eu sou fã como cantora, como dançarina, com o que você seguir, eu estaria aqui para te apoiar. Viu? Eu aqui. E você que curtiu esse vídeo, continua aqui comigo. O T vai ser temporada pouca, de segunda a sexta. É a última semana do programa. Eu tô sofrendo muito, mas por favor, é isso. Espero que vocês estejam gostando ainda. E é isso. De segunda a sexta, às 6h30, no Multishow. Um beijo!